Batalha Sobrenatural. Já era noite nas profundezas do obscuro. Em meio ventos que sopravam do leste, nuvens negras cobriam o céu ao horizonte. Meu olhar fixo seguia vultos sombrios que assombravam este lugar. E nesta noite de calafrios, meus passos percorreram estes solos desconhecidos nas sombras deste lado negro do sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, olhando para o lugar, certo? Eu tenho auto... Opa, desfocou um pouco aqui. Vamos lá, por luz, para que não venha desfocar. Ah, é isso. Pessoal, estou aqui em frente ao local, olhando para o lugar, certo? Tá, eu tenho a autorização de estar gravando aqui no lugar, certo? O local aqui é hiper mega pancada, sem dúvida, tá? É o seguinte, pessoal, eu vou estar virando aqui para vocês, certo? Para que vocês entendam aqui o local, certo? Olha isso, tá? Vou tirar minha luz aqui. É, ficou escuro, vou manter a luz. Opa, tem menos bicho voando aqui, certo? Então, pessoal, vocês estão vendo aqui as portas desta escola antiga, onde há muito tempo atrás um professor tirou a própria vida, certo? O local é pancada, já fiz filmagens aqui neste local, correto? Pessoal, aqui ó, infelizmente tem algumas coisas, tá? Que eu vou estar vendo se eu consigo a chave. Trouxe as chaves aqui, mas eu não imaginei que tinha trocado o cadeado, certo? Então tem algumas coisas aí onde trocaram o cadeado. É, eu tava vendo de pegar essa chave e retornando aqui para fazer uma filmagem no local, certo? Mas a outra sala, onde tem aquele carro, onde tem muitas coisas ali, as chaves serviram, tá? Então deu certo para estar abrindo ali e fazendo a filmagem, ok? Eu vou estar descendo lá embaixo, onde tem aquelas bananas, aquele monte de coisa ali, tentando fazer um spirit box ali no local. Vou tentar um contato aqui porque o local merece, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Me aproximar para mostrar para vocês, tá pessoal? Tá fechado aqui, o lado de lá a chave já serviu, eu abri. Cara, e olha o tamanho dessa aranha. Cê é louca, gigante, tem várias, ó. Aproximar aqui, não vou encostar aqui na teia dela, certo? Até porque, cara, é perigoso, certo? E eu vou tentar mostrar aqui pra vocês, olha isso, pessoal, certo? Tem coisas ali, eu vou estar conseguindo a chave com o proprietário, correto? Pra estar entrando aqui nesse local, fazendo retorno, entrando aqui, certo? Bom, sem mais, pessoal, antes de estar entrando aqui no local, certo? Eu vou estar descendo e tentando ali uma comunicação lá embaixo, usando o Spirit Box, correto? Sentimento estranho ali, tá? Dark Side está aqui ao lado. Opa, cara, olha isso. Você é louco? Eu falo, pessoal, tempo de chuva. Não é fácil pegar a estrada
pra fazer gravações, que vocês viram aí, cara, quase que eu tomei um escorregão ali. O chão tá totalmente úmido. Acredito que vocês devem estar escutando vozes da família que mora aqui ao lado, certo? É, eu tenho autorização de gravar aqui, mas não entrar em contato aí com a família que existe aqui, correto? Porque é a privacidade deles, tá? Em relação, poderia ter alguns relatos ou algo do tipo, mas preservar isso, certo? E fazer a filmagem aqui no local. Estou entrando nessa parte aqui, pessoal, tá? Estou entrando nessa parte aqui. Opa, tem uma caixa de abelha ali. Porque aqui o K2 ele acionou uma vez, correto? Olha isso. Parece que não tem abelha, mas nessa de parece, eu não vou vacilar, certo? Deixa eu ver como é que eu faço aqui. Vou tentar esse caminho aqui, ó. Uma temperatura aqui úmida devido à chuva, abafado, mas mesmo assim sai fumaça da boca. Que é isso aqui? É o chão, cara. Não posso vacilar com animais peçonhentos aqui, não é fácil, e eu preciso me infiltrar mais aqui nesse local, correto? Então eu vou com cuidado aqui, olhando ao chão também, certo? Opa, cara, tá afundando aqui o lugar. Não é fácil gravar num lugar desse, pessoal. Porque eu tenho que ficar atento aqui a qualquer coisa. E não é legal. Tá, eu vou pegar o aparelho aqui agora, certo? Deixa eu desligar aqui a lanterna de peito. Certo, tô pegando o aparelho. Puxando a anteninha com os dentes aqui, ó. É isso. Deixa eu ligar ele aqui agora. Opa! Cara, algo fez um barulho diferenciado aqui ao meu lado. Tô falando, não é fácil. Cara, existem animais peçonhentos gigantes, cara, que fazem barulho, que não é legal, e o chão aqui é propício pra isso. Cara, não é legal. Tá? Pera aí, pessoal. Deixa eu desligar isso aqui. Olha, tem outra caixa de abelha ali, ó. O barulho que fez aqui ao lado não foi legal. Tá ligando novamente aqui, pessoal. Tem algo fazendo barulho aqui ao meu lado. Existe algo aqui próximo a mim? Se comunique comigo através desse aparelho.
Entre em comunicação comigo, o que há aqui nesse local. Diga algo pra mim, se existe algo aqui nesse local próximo a mim. Existe algo aqui nesse local que queira se... Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Você quer dizer algo pra mim? Vós queira dizer algo pra mim nesse momento? Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Opa! Você disse algo pra mim? Você pode repetir? Está aqui próximo a mim? Fale mais alto, algo que eu possa te entender através desse aparelho. Opa. Bom, pessoal, pode ser que seja coisa do aparelho aqui mesmo, tá? Não tenho certeza se o aparelho captou algo aqui, mas também não vim ter nenhum sentimento ali, a não ser o que eu acabei escutando ali diferenciado. Opa, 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 opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso, olha isso, pessoal! Olha isso, olha isso! Cara, me arrepiou inteiro aqui! Cara, meu estômago chegou a embrulhar aqui, pessoal. Diga algo pra mim. Cara, impressionante. Eu acredito que não deve ter pego o barulho que fez aqui, porque o rádio deve estar...
comunique comigo, existe algo aqui? Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo? Bom, pessoal, é isso aí. Eu vou estar indo lá pro local, certo? Tá pra vocês. Certo? Tá desligando o aparelho aqui. Ok? Cara, que é isso aqui ao lado? Você é louco? Bom, tô desligando o aparelho. Vou a lanterna aqui. Certo? Dark Side está ali, ó. Vou passar devagar aqui onde eu quase escorreguei. Bom, tentei a comunicação lá, tá, pessoal? Tá? Tentei fazer a comunicação lá, não sei se o aparelho pegou e na hora eu falei junto ou algo do tipo, certo? Tá dando a volta aqui, caindo pra dentro. Quem lembra da última gravação, tinha um vazamento de água aqui. Ele já consertou. Tem um cachorro latindo de fundo aí. Tá um pouco distante, mas eles conseguem sentir a distância, com certeza. Pessoal, só liberei aqui o cadeado, certo? E mais nada, ok? Isso. Aqui, minha cabeça doendo um pouco. Vou tentar, por que não? Quem sabe, né? Existe algo aqui nesse local que possa se comunicar comigo nesse momento? Diga algo pra mim.
Eu peço que vó se comunique comigo. Existe algo aqui? Existe algo aqui? Eu peço que você se comunique comigo. Escuta. Opa, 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 opa. Tá desligando esse aparelho, pessoal? Tá? Pra mim escutar melhor as coisas aqui também, certo? O aparelho tá desligado. Tô guardando aqui, ok? Existe algo aqui que se comunique comigo nesse momento? Eu peço que vós entre em comunicação comigo. O que há aqui nesse local? Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Opa, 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 olha, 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 olha. Cara, impressionante, pessoal. E olha isso, e olha isso, e olha isso, cara, impressionante. Eu sei que vós estáis aqui, se comunique comigo. Opa, cara, olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso, impressionante. Opa, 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 olha isso, olha isso. Travou, cara, olha isso, cara, não tem como abrir, pessoal, não tem como abrir aqui. Nossa, cara, que foi isso, mano? A porta mexeu ali, pessoal. Cara, a porta mexeu agora. Foi impressionante aqui. Oh, cara, cê é louco. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês não têm noção, cara. A porta mexeu aqui, ó. Olha isso, olha isso. Olha o jeito que ficou. Eu tentei abrir, não consegui. Olha isso, pessoal. Eu tentei abrir, não consegui. Olha como a minha porta abriu aqui, ó. Olha isso, olha isso. Fechou. Fechou. Fechou, cara. Eu tô tentando abrir. Cara, impressionante. Cara, impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou entrar aí dentro. Eu vou estar entrando aí dentro. Cara, com certeza. Cara, pessoal, impressionante. Cara, arrepia. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, olha aqui. Eu vou estar entrando aqui, pessoal. Deixa eu posicionar aqui. Vou focar esse lado aqui também. Olha isso. Vou tirar a bateria que está no bolso de trás, colocar no bolso da frente, porque eu vou precisar sentar ali. E eu não quero que venha
Cara, que coisa. Pera aí, pessoal. Tá, o rádio tá aqui, deixa eu tirar e colocar aqui dentro. Isso, assim eu consigo colocar a bateria no bolso da frente. Eu peço licença aqui do local. Tô me retorcendo o máximo que eu posso aqui, tá, pessoal? Tá? Cara, olha isso. As marcas que tem aqui, ó, no vidro. Vou fazer o seguinte. Tá queimando aqui essa lanterna de peito, eu tô desligando, certo? Tô pegando aqui o aparelho, ok? Eu tô ligando aqui o aparelho, certo? Eu acho que eu nunca liguei o aparelho dentro de um automóvel, mas se tiver algo aqui, eu peço que vó se manifeste aqui nesse momento. Eu peço que vó entre em comunicação comigo, o que há aqui nesse local. Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal, olha isso. Eu tô dando uma tremidinha aqui porque não é fácil. Eu sei o que eu vi aqui no local, certo? Cara, não é fácil, tá? Vocês me desculpa aqui a forma aqui, certo? Eu peço que vó se comunique comigo. Olha isso, cara, impressionante, pessoal. Olha isso, batendo no vermelho, cara. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Cara, eu preciso me acalmar um pouco aqui. Olha isso, tá tendo a comunicação sim. Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Opa, opa! Cara! Opa, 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 opa! Olha isso, pessoal! Cara, olha isso, mano! Cara, impressionante, pessoal! Olha, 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 olha! Cara, olha isso, cara! Cara do céu, olha isso! Opa!
seu louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.